Secretaria da Agricultura comemora hoje mais um momento histórico. É mais uma fase da entrega de viaturas para o programa Segurança do Campo. 90 cidades, 100 viaturas. A gente percebeu, pela imensidão de estradas rurais, era necessário ter um programa adicional. Os prefeitos apoiaram essa iniciativa e o Estado está adquirindo essas viaturas, fazendo a doação para os municípios. O Rota Rural é o mapeamento. O mapeamento hoje vamos entregar para 111 cidades. Essas cidades terão suas estradas identificadas. O CEP rural para o produtor, é inclusão produtiva, é inclusão comercial, é segurança e saúde mais perto. A estrada vicinal, o melhor caminho, são vias que são ecologicamente bem feitas, que protegem as nossas nascentes, que seguram as águas na cabeceira. Isto é fundamental para que nós tenhamos estradas transportando o progresso, o desenvolvimento e valorizando a nossa agricultura, o nosso agronegócio, que é o carro-chefe da nossa economia. Nós somos o segundo maior produtor de morango e o maior produtor de flores do Brasil. Trará, sim, um ganho enorme ao homem de campo. Vai ser de excelência para a nossa segurança e, acima de tudo, para os agricultores da nossa cidade, essa viatura. Uma cidade de pequeno porte e nem por isso deixou de receber essa caminhonete para a nossa guarda municipal, para a nossa ronda rural. Vem em boa hora, vem num momento muito oportuno. A maioria é da zona rural. E esse programa da agricultura para a segurança vai ser muito importante para a gente. Isso vai trazer um benefício muito grande para o pessoal da zona rural de Rio Claro. O nosso município de Macedônia foi contemplado já com uma caminhonete dessa para fazer segurança no campo. Essas duas caminhonetes vêm em excelente hora para aumentar a segurança efetiva. Quem ganha é o povo de Rio Claro e o povo do campo. Essas ferramentas vão ajudar a gente a fazer uma melhor segurança e também, obviamente, né, uma melhor gestão aí nos nossos municípios. Essa viatura ela vem somar aos equipamentos que nós já temos na nossa cidade e vem dar maior segurança, principalmente ao meio rural. Estamos recebendo hoje essas viaturas que vai nos ajudar muito na segurança do campo. Será de suma importância esse programa, que dará, além de segurança, um monitoramento de queimadas, de problemas de estradas. Vai proporcionar segurança no campo. Nós estamos aqui com bastante incentivo à agricultura, que é o carro-chefe do nosso estado. É um resuminho desse tamanzinho do que o governo de São Paulo está fazendo por você, prefeito. Por você, prefeita. Por você, vice-prefeito. Mas quero agradecer em especial. Eu vi muitos aqui. Produtores rurais. Entidades do agro, cooperativas, sindicatos, parceiros dessa luta em prol da nossa agricultura e dos municípios.